jogada foi muito bem trabalhada, começando pelo desarme preciso do Rodrigo Souza na categoria e o Giannotti sempre com velocidade. Vem mais São Bernardo, o Lucas Mota passou, pintou gol! Thiago Primão! Gol! O quê? São Bernardo Futebol Clube, Thiago, é Natan, pro Lucas Mota, o Natan se manda aqui na direita, pediu, recebeu, tem espaço Natan, olha o cruzamento, toque de cabeça e o gol, contra Brumatti, gol, o quê? São Bernardo Futebol Clube, Brumatti num peixinho, tentou o corte, desviou para o fundo da rede.